Olá, crianças! Estamos em mais uma aula do Projeto Edu Pojuca. Aqui quem fala aqui é a Giovânia. Vamos para a nossa aula de ciência de hoje, onde iremos falar um pouquinho mais sobre a importância da água e da luz para as plantas, certo? Então vamos conhecer mais um pouquinho por que as plantas necessitam tanto de luz como de água para se desenvolver, para crescer. Vamos lá. Quais os elementos, né, que as plantas precisam para se desenvolver? Oxigênio, como a gente vê aí, tá? Luz e água. São os três elementos necessários, tá, para o desenvolvimento das plantas. Mas não só das plantas, né, crianças? Precisamos também, como seres humanos, precisamos também desses elementos. Os seres humanos, os animais, também como as plantas, precisam desses elementos. E a planta é fornecedora, tá, de um desses elementos que é essencial para a nossa vida humana e para a vida dos outros animais, que no caso é o oxigênio. A planta, ela é responsável por eliminar, por liberar, por produzir o oxigênio. E para isso, para que ela faça isso, forneça esse elemento tão essencial para a vida dos seres humanos aqui na Terra, ela precisa de dois elementos, né, para o desenvolvimento, para o seu desenvolvimento, que é a água, na qual ela retira do solo, tá? E conduz para as demais partes do seu corpo, e a luz, que fornece a luz, própria luz, e é usada como fonte de calor através do sol. Então, o sol libera a luz, que é transformada em energia no corpo, né, das plantas, através da fotossíntese. Então, para que ela faça esse processo de fotossíntese, ou seja, pegue a água, leve para todas as partes, né, da planta, e juntamente com a luz forneça energia que vai transformar em oxigênio através da fotossíntese. Ela vai precisar necessariamente desses dois elementos básicos. Se ela não receber água, se ela não receber luz ou calor solar, tá? Ela não vai produzir oxigênio. Então, por isso que esses dois elementos são essenciais para o desenvolvimento das plantas. Se ela não se desenvolve, ela não vai fornecer oxigênio para os demais seres vivos existentes na Terra. A água é um elemento essencial para a vida e sobrevivência dos ecossistemas. Veja o que é ecossistema. É todo o ambiente que compõe o globo terrestre. Seja ele no mar, na terra ou no ar. Todos esses ecossistemas formam o globo terrestre. Estrutura o globo terrestre. Então, não existe apenas um tipo de ambiente. Existem vários tipos de ambientes. E todos esses tipos de ambientes são chamados de ecossistemas. Por quê? Porque neles existem diversas espécies de seres vivos: animais, plantas ou até mesmo os seres humanos, tá? Todos eles estão lá, habitando, se relacionando uns com os outros, dependendo um dos outros. Para quê? Para sobreviver. E para sobreviver, cada um deles, é necessário a existência de plantas no ambiente. Então, por isso que as plantas são tão importantes. Observe que em um ambiente onde não há uma vegetação, o ar é carregado, é pesado, é sujo, e a gente sente uma dificuldade tremenda de respirar.
Então, a planta é essencial para a sobrevivência e sustentação dos ecossistemas existentes no globo terrestre. Já o sol, ele fornece energia e calor que são transformados em alimentos que vão ajudar no desenvolvimento das plantas. Então, vejam a imagem a seguir. Então, para ter, né, um desenvolvimento que a gente viu, né, anteriormente das plantas, é preciso o quê? Água e luz. A luz vai fornecer calor, o calor vai ser transformado em energia e essa energia nas plantas vão ser liberada em forma de oxigênio. Gás esse que a gente necessita para a nossa sobrevivência. A água, ela é responsável pela sobrevivência de todos os seres vivos. Além disso, é através dela que as plantas retiram do solo as substâncias necessárias para o seu desenvolvimento, como sais minerais, as proteínas, cálcios, entre outros. Então, a água também é um elemento essencial na vida das plantas e na vida dos seres vivos existentes no planeta Terra. Vamos observar a imagem. E aí, ó, temos aí a absorção de gás carbônico através das plantas, tá? Juntamente com a água e através da raiz, né? Ela retira essa água e é conduzida também, né, os sais minerais. Juntando o calor, né, que é fornecido através da luz solar, vai haver a produção de gás oxigênio, que é o gás que é liberado através das plantas e que é responsável pela nossa sobrevivência. Sem ele, já era a vida na Terra, né? Não ia existir vida nenhuma na Terra. É bem lembrado que aqui no nosso planeta Terra existe vida por conta da diversidade de ecossistemas. Em outros planetas não existe vida. Por quê? Porque não há uma diversidade de ecossistemas, de seres vivos, uns atuando com os outros, né? Em comunidade, em conjunto um com o outro. Então, um depende do outro para a sua sobrevivência. Eu dependo das plantas, tá? Assim como os outros animais também dependem das plantas para poder respirar, para poder sobreviver. E aí, ó, juntamente com elas, eu posso produzir outros tipos de vegetações que vai ajudar na melhoria do ambiente e do bem-estar e da saúde de todos os seres vivos. Ficamos aqui, né, na nossa aula de hoje. Eu aguardo vocês na próxima aula. Até lá, se Deus quiser.